Olá pessoal, é um prazer enorme estar aqui novamente, trazendo mais informações. Hoje, é claro que eu estou trazendo aqui uma matéria toda especial que o Arimateia Gomes fez conosco aí essa semana. E a gente está falando aqui a respeito sobre a criação e a fundação CIA, da NASA, dentre outras. E falando principalmente a respeito do nazismo, sobre a tecnologia nazista. Que migraram para a América do Norte na Segunda Guerra Mundial. A Operação Paperclip, ela é recheada de inúmeros mistérios que o Arimateia, dentro do seu estudo, vai poder propor para a gente nesta noite. Era um notório assassino. Eu vou ver se chego aqui no nome dele. O Arimateia, eu vou fazer uma pergunta aí Sim. relacionada a essa questão aí do ocultismo nazista, né? Inclusive tem até no chat aí uma pergunta também semelhante à que eu vou fazer. Até que ponto esse ocultismo nazista, né? Qual era o objetivo dos nazistas com essa religião ocultista, né? Que muitos se atribuem, eles faziam verdadeiros, na Rituais. praça alemã, verdadeiros rituais com exército, né? Com bandeiras nazistas, né? Então, eu queria saber de você. Você tinha até o Himmler, né? O Himmler que era o cara, né, por trás de tudo isso aí. Então, o que a gente poderia dizer em relação a essa questão do ocultismo e ligado exatamente com essa intenção nazista de tudo que você está falando aí, de domínio, Nós né? chamamos na verdade, o nazismo não foi um movimento político, como muitos aprendemos na escola. Nós já fizemos até um hangout sobre isso, sobre esse envolvimento. O nazismo era uma religião. É uma religião. É uma religião fantástica, enfiada até o pescoço em rituais mágicos, em rituais. A SS era um grupo de monges. Os SS eram monges, os monges negros. Eles têm rituais incríveis, castelos até hoje. Você, quem puder ir à Áustria ou na Alemanha, vai visitar. Há pouco tempo, meu filho esteve viajando pela Alemanha, visitando esses castelos. Tiraram umas fotos incríveis, onde eles faziam esses rituais mágicos. Rituais de magia de todo tipo que você pode imaginar, com invocações, inclusive. Nós conversamos sobre isso quando nós falamos sobre o Viu, né? Então, não tenha dúvida, o nazismo ele tem um lado extremamente forte ocultista. Eu não vou falar sobre isso hoje, porque nós vamos sair completamente da linha da live. Pode ser uma outra, né? O nazismo como uma seita, como uma religião. E é, foi não, é, porque ele ainda está aí bem forte. Tem livros sobre isso, não livros, como eu sempre falo, não tem nada a ver com conspiranoia. São livros de pesquisadores que foram fundo, tudo bem documentado. O nazismo, o lado oculto do nazismo. Eu acho que isso aí pode ficar como proposta para uma próxima live. É outra história, vamos cair numa outra vertente. Mas não tenha dúvida, isso é real. Nazismo é um movimento religioso. Alô? Tem algumas perguntas aí, Carlos. Você tem algumas perguntas aí no chat que você poderia fazer aqui para a gente passar com a Arimateia? Até tem. Eu estava aguardando que nós abríssemos o bloco de respostas com mais perguntas aí, mas vamos lá. Na verdade, a primeira pergunta já foi falada lá pro Giovanni Ortiz, né? Já se falou a respeito da Antártica aí. Ele queria saber, na verdade, mais especificamente sobre o ataque ao exército americano que ocorreu lá em Arimatea. E depois o Michel Klinger pergunta aqui se é possível falar mais sobre os Foo Fighters e sobre o sino Sei. nazista. Na verdade, já falou bastante sobre isso, né, em outros Nós hangouts. fizemos uma live sobre isso. E qual a influência da Irena Blavatsky no partido nazista? Hein? Essas são as perguntas que tem. Como é que é? Partido nazista? Não entendi o que tem a ver com o Partido Nazista. E qual a influência da Helena Blavatsky no partido nazista? Tentando se Não, compreender. não tem. O nazismo ele usava a influência de várias fontes. Nós conversamos aqui sobre o Vril. Há um tempo atrás, né, sobre o Vril, de como a doutrina nazista ela se nutria
de várias fontes que tinham ligações, né, sempre com as lendas nórdicas, com as raças superiores, com, principalmente a história do Vril, que é impressionante. A Blavatsky é muito antes do nazismo, não existia nazismo no tempo da Blavatsky. É claro que todos esses líderes nazistas foram influenciados por esses autores ocultistas, não tem dúvida, todos eles. Como eu disse, isso aí vai ser assunto para a próxima live, né? O lado oculto do nazismo. Nós fizemos, até achei aqui, aqui acho que foi no canal da Geneu mesmo, sobre o Vril, né? Sobre a história da Maria Urzik, né? De como a SS fazia as suas cerimônias mágicas dentro dos castelos na Áustria, na Alemanha. Mas isso aí, como eu disse, para uma outra, senão não vamos falar sobre a paperclip. Vários desses foram para os Estados Unidos, muitos desses oficiais SS carregaram isso para os Estados Unidos. Esse simbolismo está hoje dentro da NASA, dentro de tudo que foi feito na NASA. Tem, inclusive, um livro publicado sobre isso, sobre como a NASA tem o seu lado oculto também. Até no simbolismo, e tudo ali tem ocultismo. Cada ponto da NASA está ligado a uma cerimônia de ocultismo. Não só dentro da filosofia nazista, mas dentro da maçonaria também. Principalmente agora, atualmente, na maçonaria. Porque toda essa influência nazista acabou pela década de 70. Esse povo foi morrendo, né? Alguns deles voltaram para a Alemanha, alguns foram repatriados. Outros morreram nos Estados Unidos, seus filhos não seguiram, ninguém seguiu, se diluiu na sociedade americana. Mas, não tenha dúvida, toda a doutrina da NASA foi estabelecida pelos nazistas e dentro de uma forte, como dizer assim, comportamento ocultista. Agora, a pergunta que não quer calar, Arimatea, complementando a pergunta, né? É, já que havia o ocultismo e a adoração a esses deuses, né? Então, esses deuses... Uhum. A gente pode chegar à conclusão que tempos do norte, a civilização hiperbórea, né, com a civilização hiperbórea, que talvez estava lá para a parte mais ligada ali, próxima ali da Noruega, daqueles povos da Escandinávia. Então, será que a pergunta que não quer calar, né, seriam esses deuses aí do ocultismo nazista seres extraterrestres, na realidade? E Hitler acreditava piamente. Nós temos aí referências, eu acho que eu falei sobre isso há um tempo atrás. A primeira referência sobre essa questão religiosa do nazismo, de como o nazismo era uma seita religiosa, foi lá no livro do Jacques Berger e Louis Pauls. Quem é da minha idade leu o livro deles, né, O Despertar dos Mágicos. Esse era livro de cabeceira de qualquer um que gostasse de conspiranoia, de conspirações, de ocultismo e discos voadores na época. O Louis Paul e o Jacques Berger foram agentes franceses na Segunda Guerra Mundial, eles foram espiões na Alemanha, trabalharam para a resistência francesa. E logo depois eles escreveram, na década de 60, eles escreveram o livro, eles fazem remenção ao Vril, e aí aquela primeira vez que entram as meninas do Vril, né, a Maria Urzik, as garotas do Vril, e aqui é citado no livro dele. Esse livro fez muito sucesso aí no Brasil. Ele era espião da resistência francesa, engenheiro químico. E ele conseguiu, inclusive, descobrir nas investigações dele como os nazistas estavam avançados na construção da bomba atômica. Esses cientistas que estavam avançados na construção da bomba atômica alemã não deu tempo de terminarem a bomba, terminaram nos Estados Unidos e lançaram ela no Japão. Então, o urânio foi carregado de um submarino alemão que foi apreendido com um grande carregamento de urânio enriquecido e foi levado para os Estados Unidos e auxiliou no término das duas bombas e nas experiências que eles fizeram depois no deserto, antes do deserto Nevada, escondido do povo americano, e depois quando jogaram em cima de Hiroshima e Nagasaki. Mas a questão do ocultismo dentro do regime nazista é expressivo. Tinha um movimento grande da SS, né, no caso, os documentos do Vril, que a gente consegue ver alguma coisa ainda que tem dessa organização Vril, falavam que essas meninas recebiam mensagens telepáticas, né, de uma outra dimensão ou de um outro planeta. E foi na tradução dessas mensagens telepáticas, né, que eu não lembro se eu fiz essa live aqui no canal da Edneu. Foi, Edneu? Eu fiz? Eu não estou lembrado.
Não, nós falamos sobre o Vril, nós falamos sobre energia, falamos sobre a Blavatsky, falamos sobre isso. O ocultismo dentro do nazismo. Agora, respondendo ao rapaz lá, que eu não lembro que perguntou, o que, que acontece? O pessoal interpretaram as escrituras da Madame Blavatsky de uma forma errônea. Né? E outra, inclusive até o Adriano, que estava em off falando com o Cal aí, Martins, que estava falando sobre o Vril, não é bem aquilo não que vocês estavam falando. Tá? O Vril é uma energia que supõe-se. Né? Eu digo isso porque eu tenho aqui, tá vendo? Ó, eu tenho a Blavatsky aqui, tá? Isso aqui é a segunda ou terceira vez que eu estou lendo. E é uma literatura muito extensa, muito complicada de entender. É complicado. É muito complicado, não é para qualquer um entender Blavatsky, não. Aliás, o que eu acho que os documentos da Blavatsky, isso respondendo ao rapaz, é coisas para hoje nós estudarmos. Então, ela praticamente, em 1888, parece que ela lançou a Doutrina Secreta, é coisa de material que na época o pessoal não entendia, não, que foi justamente na fundação da teosofia. Entendeu? Hoje, por exemplo, com os novos arquétipos mentais, novos conhecimentos que hoje o homem tem, ele pode entender melhor o que seria isso. E o pessoal do nazismo na época, né, na época de Hitler, Himmler, tal, aquela raça toda lá, eles estavam querendo ter posse realmente uma grande energia que acredita-se, ou supõe-se, que todo ser humano tem. Só que nós não sabemos ainda manipular essas energias, que é a energia Vril. E ela você pode usar, viu, Carl e Adriana, que estavam conversando a respeito. É uma energia que você pode usar tanto para o bem como para o mal. Inclusive, o próprio simbolismo que existe é um negócio complicado. Inclusive, a suástica mesmo é um tipo de símbolo que é usado, até tem uma jaqueta da Madame Blavatsky que tem esse símbolo nazista. Esse símbolo, que é a suástica, né? Ele tem isso em termos de agora do ocultismo hermético, né? Ele depõe contra duas vertentes, o mal ou o bem. Eu não vou entrar muito no assunto, senão seria uma outra live. Eu queria deixar o Ari dar uma continuidade, mas mais ou menos uma explanada do que seria a Blavatsky dentro do ocultismo nazismo. Pois é. Uma má interpretação, tá? Uhum. Então pega aí o... Oi. A Blavatsky não tem nada a ver com essa história do nazismo. Ela foi usada. Sim. Até porque a Blavatsky foi mal entendida, como você falou. Isso, ela fala sobre a raça superior, sobre raças superiores. Sim. Isso fazia parte da doutrina nazista. Já o Vril, que tanto mundo fala, ele não... É um telema, Vril... né? Ele tem vários nomes. Tem a ver com telema. Todo mundo telema, nessa época. Enfim, exato, né? Com a abadia de telema. Que cada raça, cada época na existência humana, pelo que eu estudei, trazem, por exemplo, uma nomenclatura diferenciada, mas com nomes diferentes, mas é a mesma coisa. É a própria energia que todo ser humano tem, né, que é dito de diversas formas. Mas pega aí, para continuar. A história do Vril é de um escritor inglês. Mas ele trocava figurinha com a Blavatsky, trocava figurinha com todo mundo, com o George Orwell, que escreveu o livro 1984. Nessa época, todo mundo se trocava figurinha entre eles dentro. Foi quando houve uma alavancada nessas filosofias da teosofia e de várias filosofias emergentes na época, ocultistas. Isso foi logo depois, um pouco antes e depois da Primeira Guerra Mundial, que essas filosofias se plantaram, foram uma coqueluche no mundo inteiro. E o Vril foi escrito por um inglês, e depois ele foi adotado pelos SS nazistas. Porque nesse livro chamado Vril, é do Lord Edward George Burlington, né? Ele escreveu isso em 1834. Então. Ele estudou em Cambridge, né? Ele se destacou como escritor, era ocultista, né? E Rosa Cruz. Né? Ele era muito chegado ao espiritualismo, à magia, junto com toda a turma do Telema. Sim. Ele era amigo da Blavatsky. Bem, gente, isso aqui é uma sessão de perguntas e respostas. Uma nova forma de fazer lives, ter uma proposta de responder aquilo que nos é perguntado nos comentários. A gente vai fazer o possível para tentar sincronizar todos esses assuntos entre vocês que participam aqui das lives do canal do Edneu
E aqui o pessoal da bancada, o pessoal que são convidados aqui da nossa casa, podendo responder. Então, oportunamente, eu peço desculpas à demora, né, porque estaremos também articulando e tentando sincronizar todo esse trabalho que a gente está procurando propor aqui para todos vocês. De qualquer forma, eu agradeço a presença de todos.